Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo para o canal Quer Aprender. Eu me chamo Samuel Lima, sou criador de conteúdo e especialista em tecnologia. Se você fez a configuração do seu Facebook Shopping, conseguiu concluir do Instagram, mas no meio do caminho ou depois dessa configuração você perdeu o acesso ao seu Facebook. Por algum motivo, seu Facebook foi bloqueado, ou você perdeu a senha, não consegue lembrar, não consegue acessar os e-mails, enfim, por algum motivo você não consegue acessar o seu Facebook. Então, eu quero mostrar para você como fazer a reconfiguração do Facebook Shop. Nós sabemos que para fazer a configuração dentro da plataforma da Nuvem Shop, você precisa selecionar uma página e aí fazer todo aquele trâmite normal para poder habilitar essa função dentro da loja. Uma vez que você não tenha mais acesso ao seu Facebook, vai ficar complicado para você poder fazer a gestão do seu catálogo. Então, fica comigo aqui até o finalzinho desse vídeo que eu quero mostrar como você vai reconfigurar o Facebook Shop na sua plataforma da Nuvem Shop, beleza? Antes, eu quero convidar você para se inscrever no nosso canal. Né? Aqui embaixo tem um botãozinho para você clicar, um botãozinho vermelho. Você clica, se inscreve no canal e seleciona aí a opção Todas para você receber todas as notificações quando eu publicar um vídeo novo aqui no canal. E se você gostou do conteúdo, você já deixa já esse like também, que ajuda bastante aqui no crescimento, ok? Bem, então vamos lá ver como que é feita essa reconfiguração. Eu recebi muitas mensagens de pessoas que tiveram algum problema no Facebook e aí não estão conseguindo fazer a reconfiguração do Facebook Shop. Então, vamos lá ver comigo. Vou colocar aqui na tela do meu computador. Então, funciona da seguinte forma. Uma vez que você configura o Facebook Shop, ele já fica com essa opção aqui habilitada. Se você vier aqui em Facebook Shop, no catálogo, quando você entrar na sua loja, aqui, ó, vai aparecer essa tela aqui para você. E aqui embaixo você tem, na parte de canais de vendas, né, vai estar fechadinho assim, você clicou canais de venda, Facebook Shop, ok? Então aqui mostra que a função ela já está ativa, ó. Você tem uma opção para editar, tá? E aqui você tem o número do seu pixel, ok? Tá aqui, ó, o número do pixel que foi ativado para esse recurso. Então você vai clicar aqui em editar, e aí você tem algumas opções aqui, ó. Nessa última opção, avançadas, tá? Mas um lembrete importante aqui, deixa eu fechar essa janelinha. Você precisa já estar com a sua conta do Facebook já plugada, ok? Então aqui eu tenho a minha conta, tem algumas páginas aqui. Então você já loga no seu Facebook numa aba nova, vem na loja virtual aqui dentro do administrativo, clica aqui na opção editar, vai clicar nessa opção aqui editar, vamos esperar ele carregar. E aí dentro dessa opção editar, você vai ter aqui opções avançadas, tá? Quando você clicar aqui em opções avançadas, olha o que vai aparecer para você, remover, ok? Então você vai remover essa configuração que está aqui e vai recolocar. Eu vou fazer o procedimento com vocês aqui, deixa eu saber qual é a página que eu estou aqui. Então, ó, clica aqui em remover, ele vai perguntar, né, ó, tem certeza que deseja remover a extensão do Facebook para empresas? Aqui ele fala, ó, tem algumas informações, né, ó, quando você desconectar a sua loja da Nuvem Shop do Facebook, do Instagram e do Messenger, todos os anúncios ativos usando o seu pixel do Facebook ou catálogo terão a veiculação interrompida e precisarão ser recriados, tá? Então aqui ele informa todos os plugins, todas as lojas e todas as etiquetas de preço. Então vamos clicar aqui em confirmar. Então, você vai fazer a remoção dessa extensão. Ok, removi, tá vendo? Ó, ele voltou para a forma original, antes de você fazer a configuração, tá? No entanto, que se eu vier aqui em InstaShop, deixa eu ver. Aqui tem os passo a passo, ok. Então, vou clicar aqui em Facebook Shop, legal. Então, o que que nós vamos fazer agora? Se você teve um problema com a sua fanpage, por algum motivo, se você criou uma nova fanpage, tá, dentro do Facebook, então você consegue agora fazer a inserção de uma nova página, tá? Porque eu removi, né, a primeira configuração, a primeira extensão que a gente colocou dentro da plataforma da Nuvem Shop, da sua loja, você removeu, acabamos de remover. Agora eu vou fazer o quê? Vou clicar no botãozinho azul em conectar conta e vou fazer todo o procedimento novamente, só que apontando para uma página nova a qual você pode ter criado aí, ok? Então vamos lá, vamos ver como é que funciona. Você vai clicar aqui em conectar conta, uma vez que você já esteja logado na outra aba no Facebook, tá? Precisa estar logado aqui. Tá vendo? Ele vai fazer todo o procedimento, ó. Avançar. Aí aqui eu posso escolher uma página, pode ser uma outra página, tá? Aqui no caso. Ou você pode criar por aqui mesmo uma página nova, tá? Se você clicar aqui em criar uma página, ele vai te dar a opção de você criar uma página, tá vendo? E aí você escolhe qual que é a categoria que você vai querer criar.
Nesse caso eu não vou criar uma nova, vou selecionar aqui uma que eu já tenho aqui, vou pegar a mesma, né, que já tenho, não estou com problema com ela, mas digamos que fosse uma página nova aqui, você já selecionou e aí você vai clicar em avançar. Aí ele vai fazer a configuração do pixel para você, tá? Novamente, você vai clicar em avançar, aqui está o catálogo, a loja, e aí você vai clicar em concluir. Esperar um pouquinho. E aí esse procedimento você vai, pronto, já foi. Então você vai fazer a reconfiguração habilitando de uma página nova que você criou dentro do Facebook. Então esse é o procedimento para você remover a configuração do Facebook Shop e refazer ela novamente. Beleza? Se você curtiu esse vídeo, deixa um like aí. Se você tiver alguma dificuldade, né, coloca aqui embaixo nos comentários para eu poder estar te auxiliando. Belezinha? Então eu vou ficando por aqui e a gente se vê aí no próximo vídeo aqui no canal. Até mais!